fogueira está queimando em homenagem a São João. Nós, brevemente, vamos entrar numa época muito deliciosa. Tanto deliciosa de comida, de festa, de costume. Então, o nome dessa festa é Festa Junina. Vocês sabem por que o nome é Festa Junina? Porque ela é no mês de junho. E por que nessa música aqui diz que a fogueira está queimando em homenagem a São João? Quem foi São João? Vamos contar essa história para que vocês entendam sobre a lenda da fogueira de São João. Todo mundo prestando atenção que essa é a nossa nova história, beleza? Boquinha de siri, eu não quero mais ouvir. Era uma vez um casal de senhores bem velhinhos, a Isabel e o Zacarias. O grande sonho desse casal era ter um filho, só que haja tempo que tenha passado, tempo, e eles não tiveram filhos, porque a Isabel tinha um probleminha na barriga que ela não podia ter filhos, ela era estéril. Mas todos os dias eles continuaram orando e pedindo para o Papai do Céu para que eles fossem agraciados com o dom de gerar um bebê. Então, um certo dia, Zacarias foi trabalhar e no trabalho dele algo muito impressionante aconteceu. Apareceu um anjo e esse anjo era o anjo Gabriel. Gabriel disse: Zacarias, eu sou o anjo do Senhor. E o Senhor ouviu a sua prece de sua esposa. Sabe o que ele fará com você? Vai gerar no ventre de sua mulher um filho. E você tem que colocar o nome dele de João. Tudo bem? De primeira, o Zacarias ficou assustado. Não é sempre que um anjo vem nos visitar, não é? Nossa, será mesmo? Será que eu estou ficando louco? Ou será que um anjo apareceu na frente? Não sei não. Independente da situação, vou terminar de trabalhar rapidinho e ir para casa contar à minha esposa o que havia acontecido. Quando ele chegou em casa, ele contou tudo para Isabel, que ficou assustada, mas querendo ou não, aquilo era uma oportunidade. Será que eles iriam finalmente gerar um filho dentro aqui da barriguinha dela? Será que ia ter um neném? Então, passado um pouco de tempo, Isabel era prima de Maria. A Maria foi a mãe de Jesus alguns meses depois, vocês sabiam? E então, ela que sempre ia visitar a prima, ela falou: prima, eu quero estar presente quando essa criança nascer, mas eu moro um pouco distante, não vai dar para você me avisar a tempo. O que será que podemos fazer? Pensou. Isabel lembrou que ela sempre fazia fogueiras. E então ela pensou: será que se eu fizer uma fogueira, a Maria vai ver a fumaça de longe? Então ela acendeu uma fogueira fazendo o teste. Será que ela vai conseguir? Adivinha só, alguns dias depois aconteceu aquele milagre. João nasceu. Era uma criança incrivelmente linda. E Maria viu de longe a fumaça. E vocês sabem o que ela falou? Que quando ela viu a fumaça lá da janela dela, ela falou a frase: a fogueira está queimando em homenagem a João. Então por que ele se tornou santo depois? Vamos já descobrir. E aquele fogaréu todo subiu, Maria viu toda a fumaça, falou para seu esposo José e eles saíram correndo para que eles pudessem ver o bebê e para que a Maria pudesse ajudar no crescimento de João Batista, pelo menos até perto de Jesus Cristo nascer. E então é por isso que a festa junina tem tantas fogueiras. A fogueira é um símbolo principal da festa junina, porque começou a festa. Logo no dia seguinte do nascimento dele,
Tinha uma noite toda estrelada e havia muitos familiares querendo ver aquele bebezinho, porque todo mundo sabia que Isabel não podia ter e sabia que João Batista tinha sido um milagre de Deus. Por isso que mais tarde ele se tornou santo, virou São João. Todo mundo se agita quando o mês de São João chega. Vai ter muita brincadeira e quadrilha de montão. Tem fogueira a noite toda, muita chama e alegria. Os casais se divertem e fazem até simpatia. Nessa noite tem de tudo, tem quentão, milho e pamonha. Paçoca e pé de moleque na barraca da Antônia. O céu todo colorido faz a beleza espalhar. Balões, fogos e bandeirolas que servem para enfeitar. Na melhor festa do ano, bate forte o coração. A diversão é garantida, pois é noite de São João. Gostaram da nossa história? Não esqueçam de curtir e compartilhar com todos os seus familiares para que eles também possam descobrir sobre a lenda de São João. Até a próxima, crianças! Beijos!